mensagem da pesca esportiva está sempre atrelada a sentimentos bons. Olha aí, galera, do coração de pescador. Olha lá, bateu, douradão, bateu, bateu, bateu. Douradaço, douradaço. Isso é pesca esportiva na veia. Vem comigo, Tiquinho. Nossa senhora, o gigante aí na sua tela. Olá para você que acompanha o Coração de Pescador em todo o Brasil. Hoje o programa da Família Brasileira vai destacar o Rio Paraná na Argentina. Você vai ver com o Joel da Atena. O mau tempo é um adversário a mais enfrentado por nossa equipe na Argentina. Olha, eu não sei se eu tô mais ligado no peixe ou no frio. Determinado, Joel da Atena começa a se divertir com as piaparas, uma pescaria bem técnica. Não pode forçar. Piapara, ela tem a boca muito sensível. Você vai ver também a pescaria de caxaras, uma pintura de peixe. Caxara, rico, muito rico o caxarão. Olha aí, galera do coração de pescador. E a briga do dourado. Olha lá, bateu o douradão, bateu, bateu, bateu. É dourado bonito. Esse é o coração de pescador. É muito mais emoção na pesca esportiva. Para você que acompanha o Coração de Pescador, hoje vamos destacar o Rio Paraná na Argentina. Pescaria com o Joel da Atena diversificada. E começamos com as piaparas, uma pescaria gostosa na pingadinha que você acompanha com a gente. Olha pra frente o que você venceu. Quantos dias difíceis a gente viveu. Eu vejo seu olhar de superação. Eu vejo a força do trabalho nas suas mãos. Olha o futuro, ele está bem ali. Mas todo o nosso sonho já começa aqui. Quando a gente escolhe a esperança, tudo a gente alcança, tudo vai conseguir. Vai, vai, vai pro futuro, Goiás. A gente acredita e quer mais. Mais pro mundo, mais pra nós. Vai, vai, vai com a cabeça erguida. Com força e fé na vida. Goiás, esperança é a sua voz. Durante a pandemia, a esperança sempre esteve entre nós, indo e vindo por todo canto do nosso estado. Superamos 2020 e com força, trabalho, dedicação e compromisso, vamos fazer de 2021 um ano melhor para a nossa gente. Vai, vai, vai com a cabeça erguida, com força e fé na vida. Nossa esperança é a sua voz. Governo do Estado. Somos todos Goiás. Hoje partimos de Foz do Iguaçu, cidade conhecida por uma das maiores quedas d'água do planeta. Entre as sete maravilhas naturais, as cataratas são de impressionar. Quase 300 cachoeiras unidas em mais um espetáculo da natureza. O rio Iguaçu derrama água e temos que seguir ao Paranazão, local de muito peixe. Na fronteira com a Terra do Tango, distante da capital, os bons ares recepcionam a nossa equipe. Importante lembrar,
Vamos entrar em outro país e é indispensável a entrega de passaporte ou RG com foto recente. Já estamos em território argentino e seguindo para o interior. Os traços do passado estão por aqui. Esse, então, mais ainda. Venir, que vengan, les presentaremos batalla. El Estado Mayor Conjunto comunica que en el día de ayer, 14 de junio de 1982, en dicha reunión se labró un acta en la cual se establecen las condiciones de cese de fuego e retiro de tropas. Impossível falar de passado e não lembrar de um dos maiores jogadores de futebol de todos os tempos. A viagem segue e o diferente continua chamando a atenção. No trecho e na conversa com o amigo José Damasceno, fico sabendo de algumas particularidades da região, como a pecuária. Por que o churrasco argentino é tão bom? Uma das explicações está aí. O gado de raça europeia caminha suave no terreno plano. Domingão e tem muitos pescadores voltando para casa. Felizmente estou no sentido contrário, em direção ao rio. A aventura está só começando. Chão de terra na área, certeza que estamos perto de nossa base. A recepção dos herbanos é boa e amiga e me sinto em casa. Agora é descansar e pensar em pescaria. Chega a hora de partir em direção à água. Esse rio é grande de verdade e, felizmente, tem muito peixe. Decidimos começar pelas piaparas, pescaria de muita atenção e técnica. Então, pescadores, tudo beleza por aí? Olha só, mais uma vez na terra do tango e, é claro, atrás dos peixes esportivos desta região maravilhosa que eu tenho o prazer de pescar por aqui de vez em quando. Hoje eu estou acompanhado do Guia Chape, vocês vão vê-lo ali na nossa proa, preparando toda a embarcação, preparando o trato para a gente iniciar pescando na pingadinha. É isso mesmo. Você já deve ter acompanhado no Coração de Pescador, uma pescaria muito técnica em busca das piaparas. Por que pingadinha? Olha aqui, tem uma chumbada, essa aqui com aproximadamente 30 gramas. Vou soltá-la na água e ela vai tocar no fundo. Ó, alguns segundos, já bateu no fundo. Eu espero um pouco, dou um toque, deixo ela pingar novamente um pouco à frente. Mais um pouquinho, dou outro toque. E vou fazendo essas pingadas sucessivas durante alguns metros para tentar encontrar o peixe que eu acabei de dizer, a piapara. Uma fera da pesca esportiva que pode chegar até 5, 6 quilos nessa região e com certeza vai me desafiar e levar muita emoção para você que está aí do outro lado da tela.
Vamos lá? Então venha pescar comigo. Legal aqui, hein? Mesmo com esse vento todo, a gente tem que tentar ter uma sensibilidade para não deixar o peixe escapar. Rapaz, parece que é bonito. Vou abrir até mais a minha frição aqui. Não sei se é piapara, pode ser uma piaparona grande, grande boga aqui da Argentina. Nessa pescaria, além da piapara, pode bater também um pacu ou a piracanjuba, que são os peixes que se alimentam de milho. A isca que eu estou utilizando na pescaria de hoje. Já apareceu ali a chumbadona. Se eu sentar na manha. É, piapara, garoto. Olha o tamanho da piapara. Riscando aí na superfície. Uma bela boga, como é conhecida também aqui na Argentina. Para você, para encher a tela do coração de pescador. Belíssima piapara. Como eu disse, ó, a pele frágil no canto da boca do peixe, por onde ela foi fisgada, bem do lado do canivete. Essa é uma piapara de respeito, hein? Piaparona top de linha. Segura aqui para mim, Chape, por favor. Nosso grande guia auxiliando aí na pescaria de hoje. Vem cá, Tiquinho. Chega aí, garoto. Vamos levantar o peixe, ó. Olha que fera! Olha o tamanho desse peixe, gente. Uma linda piapara na tela do coração de pescador, ó. Peixe para quase 60 centímetros. Essa daqui eu vou colocar na sua tela. Tiquinho vai passar da frente, ó, da cabeça até no rabo. Esse peixe que se alimenta no fundo. Dá para perceber pela boca, ó, voltada para baixo. Por isso que a gente tem que estar sempre tateando o fundo, pingando a chumbada e, consequentemente, o milho como isca para atrair esse peixe. Colocá-la no colo, na manha. Vou tirar o anzol, olha aqui, bem no cantinho. Ó. O que eu estava falando, gente, o tamanho do anzol. Já vou mostrar na sequência para você que chega agora aí na nossa tela. Um peixe que tem essa característica de ter também escamas grandes, ó. Escamas maiores, as barbatanas amareladas, fazendo uma composição muito legal desse peixe manhoso e extremamente esportivo. Beijo de coração de pescador. Enche a tela aí, garotão. Vamos voltar com ela. Vamos voltar com a fera, ó. Soltá-la devagarzinho. Rapaz do céu, que água gelada! Deixa eu mostrar para você agora, com mais tranquilidade, o tamanho do anzol. Ó. Vou colocar na ponta do meu dedo para você ter como referência. Interessante sempre colocar, é claro, um pequeno empate de aço, ou maleável ou rígido como esse, porque pode acontecer da piapara mandar o anzol para dentro, os dentes cortantes desse peixe, acabar rompendo o nosso líder. Pacu também, principalmente quando a gente tem a sorte de fisgar um pacu. Peixe que tem uma estrutura de mandíbula muito forte. Dentes potentes que podem romper com facilidade também essa linha. O milho que utilizamos como isca passa por um processo de cozimento. São quase 6 horas de fogo intenso para chegar no ponto ideal. Mas essa é bonita, hein? Ó,
Essa é bonita. Tá investindo lá para baixo. Vou abrir um pouquinho mais a frição para não forçar. Agora vou segurar um pouquinho mais. Ela desceu e parou. Logo na pegada, ela desceu um pouco e parou. Daqui a pouco vai começar a trabalhar. Daqui a pouco ela vai investir de novo para baixo. Eu estou tentando trazer o peixe devagar aqui para cima, mas tem que ficar ligado. Olha lá, de novo, ó, querendo descer. Eu gosto de fazer dessa forma aqui, ó. Mão na estrela, regulando a frição de acordo com a tomada do peixe. Né? Às vezes as pessoas me perguntam, Joel, você gosta de pescar com a frição de que jeito? Depende muito. Isso aqui a gente muda de acordo com a força que o peixe está fazendo no momento. Igual agora, ó. Eu vou trazer o peixe, então eu vou apertar um pouquinho e vir trazendo com tranquilidade. Só que como minha mão está na manivela, qualquer puxada mais forte, igual agora, ó, eu já abro um pouquinho. Então é apertar e soltar a todo momento. É a sensibilidade do pescador, é o que você tem que fazer. Olha lá, a chumbada já está aparecendo, ó. Chumbadão de 40 gramas. Já bem em cima do meu girador e a piapara na superfície, hein? A piaparona na superfície. Calma, garotinha. Pode cansar um pouco mais. Chape, meu querido. Segura aí, por favor. Faz a linha aqui. O auxílio fica bem mais fácil. Olha aí que beleza de peixe, ó, gente. Olha que fera. Que é a piapara argentina. A piapara da terra do tango. Pera aí. Calminha. Aí, vamos se comportar bem. Apoiar ela aqui, porque é um peixe estreito, fino, liso. Qualquer movimento, ela pode cair. Nossa, essa aqui fisgou legal, viu? Quando fisga no canto da boca do peixe assim, dificilmente ele escapa. Gente, até a piapara tá tremendo aqui. Viu, ô Chape? Até a piapara tá tremendo de frio. Olha aqui as tremidas que ela tá dando, ó. Aí, garoto, obrigado. Oh, vamos lá, piapara argentina. Enche a tela do Tiquinho. Ô, Tiquinho, manda um pouco de imagem pra gente, garoto. Vamos lá, ó. Aí, garotão. Ó. Vamos passar ela aí. Agora vem aqui. E vamos voltar. Vamos voltar com tudo. Chega aí. Ó. Que descida, que descida. A situação piorou e resolvemos voltar. Agora é procurar um local mais seguro e aguardar. Estamos perto da pousada. Pescar, eu levei uns barrigas verdes comigo. E mestre aqui, mestre dentro da canoa, eles derrubaram a isca dentro do rio. Eu fiquei chateado demais. Aí eu catei um biscoito rancheiro, comecei a comer, o peixe, zap, levou meu biscoito. Quando eu levei na boca, outro peixe, zap, eu puxei, falei, ah, moleque, que não, meu filho. Esse biscoito da rancheira aqui é meu, viu? Não é história de pescador, não. Eu não minto. Rancheiro, quem tem história tem mais sabor. Mesmo com o tempo ruim, Joel da Atena segue determinado e vai fisgar as feras do Rio Paraná. Você vai ver no próximo bloco. Bateu aqui, ó. É peixe bonito. Olha aí, galera do coração de pescador. Olá,
Olá para você, de volta aqui com o Coração de Pescador, que hoje destaca essa região magnífica na Argentina, Rio Paraná. Joel da Atena agora muda o estilo da pescaria, de cacharas, de peixe de couro, para você, na tela do coração. Rio Juntas, distribuidora de peças e motores. Real Rolamentos, distribuidora das baterias automotivas Acedelco. Moto Brasil, distribuidora de peças para motos. Fone 62-4005-9500 em Goiânia. E a Lumax está com força total nas vendas de lubrificantes. Distribuidora autorizada da Total Elf Lubrificantes. Tá todo mundo recolhido. Com vento e chuva, é melhor aproveitar para arrumar a casa. O vento que trouxe o mau tempo também levou embora. Vamos voltar ao trabalho e continuar na pescaria. Com vento menos intenso, parto agora para o currículo. Tem que ficar ligado no equipamento. Se o peixe pegar, a rapidez faz a diferença. Bateu aqui, ó. É peixe bonito. É peixe bonito. Vamos acelerar, coração de pescador. Aí sim, neném. Rapaz, olha aqui, tá dando puxada bonita pra baixo. Isso é coração de pescador. Vamos lá. Vamos lá. Enfrentando mau tempo, frio, vento, chuva. E agora eu quero ver o que vai aparecer aí na nossa tela. Tem que ter muita paciência, tranquilidade nesse momento. Vou pedir para os nossos cinegrafistas ficarem espertos, tanto o Gilmar Júnior quanto o Rossini Paste, para deixarem a área livre para mim aqui, se eu precisar partir da popa para a proa e vice-versa, eu vou ter que fazer como agora. Dá licença. Vamos lá. Vamos para cima. Acabei de cantar a bola e o peixe foi jogando para cá. Vamos nessa. Muitos pescadores em volta aí. Se vocês perceberem, daqui a pouco vocês vão ver muitos barcos praticando a mesma pescaria que eu estou fazendo agora, que é o currículo. Nosso guia, o Chape, mandando ver, controlando a embarcação para deixá-la muito bem posicionada para eu poder ter uma briga limpa como essa aqui. Tem que se equilibrar. A vara que eu estou utilizando é uma vara de 25 libras Fish Fighter, feita pela Lumes com a minha assinatura, e essa aqui já é do Chape. Essa vara é o presente que eu dei pro Chape, que deu sorte nesse momento. Vamos lá, coração de pescador! Eu senti algum enrosco ali embaixo. Parece que passou em alguma estrutura. Deixa eu ficar mais ligado aqui. Não sei se enroscou, senti dando uma leve passada. É assim mesmo. Vamos lá. Vou trazer aqui mais na vertical. Me parece que enroscou, mas eu vou tentar mais um pouco aqui ainda. Tá vindo. É um pintado grande, se for, viu? É pintado grande, gente. Porque eu senti dando um pique, mas agora não adianta. Não adianta afobar, tem que ir com muita tranquilidade. Deixa eu trazer um pouco mais aqui, ó. Vamos lá. Nossa equipe fazendo o máximo, tá subindo. Nossa equipe fazendo o máximo para levar a melhor imagem. Gente,
Já percebi até algumas bolhas aqui. Agora o Chape vai continuar, o nosso guia vai continuar fazendo esse trabalho com a embarcação para deixar ela muito bem posicionada. Olha o bicho aqui, ó. Puxando para baixo. Deve ser pintado bonito, viu? Deve ser pintado bonito. Nossa, peraí. Deixa eu jogar para lá. Deixa eu jogar para lá. Deixa eu jogar para lá. Calma, calma, calma. Calma aqui, ó. Ele veio para cá, tranquilo. Já apareceu ali, hein? Ó. Já apareceu ali. Olha o tamanho do cachara. Cacharão lindo. Um cachara lindo na tela do coração de pescador. Um peixe de respeito, hein? Um respeitável peixe. Vamos lá, criança. Que cacharão. Pegou na nuca do bicho. Aí, bichão. Hã? Lindo cachara? Com certeza. Olha aí. Eu vou para trás agora. Para retirar o bicho com mais tranquilidade. Ali atrás. Na manha, de olho aqui. Ih, garoto. Nossa senhora, que cacharão maravilhoso. Vamos com muita calma, muita cautela. Valeu, meu amigo. Olha aí o auxílio do nosso grande guia. Esses profissionais, obrigado, Chape. Esses profissionais são primordiais, importantíssimos em qualquer pescaria. Pera aí, bichão. E aí? Ó, muito cuidado, gente, numa situação como essa, as garatéias expostas. Eu vou colocar o alicate para puxar esse bicho para cima. Esse bicho, que é uma fera. Garotão. Aí sim, nenenzão. E que isso. Que cachara. Rico. Muito rico o cacharão. Olha aí, galera do coração de pescador. Que fera, que fera! Um peixão que encanta e deixa a sua tela ainda mais bela, né? Olha aí, gente! Que fera! Eu me encanto com um peixe como esse. O cachara aqui da Argentina, ele tem essa beleza diferenciada que nós estamos mostrando nesse momento. As linhas, as listras, se fecham, formando uma rede. Muito parecido com o que acontece com o capivari, o pseudopatistoma tigrino, um peixe que pertence a esse mesmo gênero, uma espécie também tão esportiva quanto essa fera aqui, ó. Ei, cacharão, deixa eu te colocar na água um pouco. Peixe respira dentro d'água, né? Peixe respira na água. Vamos subir de novo, neném. Porque você é um dos grandes peixes de couro dessa região aqui, ó. Gente, que pintura. Esse bicho que também é conhecido como pintado, por ser parecido pintado à mão, né? Parece que esse bicho foi pintado à mão. A diferença dele para o surubim, para você que não conhece bem, está no padrão de cores, né? Nas listras. O surubim, ele tem apenas as pintinhas. É o carijó, como tem no rabo desse aqui, ó. Essas pintinhas no rabo se estendem por todo o corpo no surubim. Já no cachara, além das pintas, há também as rajas, né? Um bicho que pertence ao mesmo gênero do surubim, pseudoplatistoma, não importa esse nome feio, mas só a título de informação. Mas são bichos, é claro, de espécies diferentes. Coisa linda, peixão de couro com seus barbilhões ativos aí, ó. E esse aqui, beijo de coração de pescador sempre. Sempre. Aí, gente, tem que esperar o peixe dar uma recuperada também, né? Fazer sessão de fotos, filmagem.
e deixar o bicho respirar um pouquinho, como eu acabei de fazer. Mas antes dele voltar para a água, vamos mostrar novamente essa fera aí na sua tela. Vamos passar aqui, ó, a bocona desse bicho, que é um grande predador, né? Um monstrengo. Vamos lá, meninão, ó. Vamos voltar para a água, cacharão. Hã? Que coisa linda, gente. Eu estou impressionado com o padrão de cor desse bicho. Essas listras me encantam e tenho certeza que encantam a você também, que gosta da pesca esportiva, que gosta desse nosso esporte. Vamos colocar ele com carinho. Com carinho, bichão. Por isso que nós sempre cobramos preservação para esses peixes, né? Para esse e tantos outros que nós temos no Brasil, na Argentina, no mundo inteiro. Infelizmente, esse bicho aqui está sendo muito predado aqui na Argentina, no Paraguai. E nós vamos continuar cobrando preservação para que nossos netos, filhos, possam compartilhar de uma cena tão importante e emocionante como essa que você está vendo aí do outro lado da nossa tela. Vai lá, meninão! Vai com tudo! Ó! A saída do bicho! Que é isso? Ah! Que pescaria louca essa, gente! Chuva, sol e muito peixe. Vamos parar um pouco. A Ilha do Ribeirinho é o refúgio e parece que dela tem coisa boa. Valeu, amigo. Hora do almoço. Rapaz, eu tô vendo uma fumacinha ali, ó. Numa cabana de pescador que fica nessa ilhota onde nós acabamos de parar. E agora a gente tem que chegar para conhecer o lugar. Pescar é bom, descansar é bom demais, ainda mais quando a gente sabe que daqui a pouco nós vamos voltar para a pescaria e continuar explorando esse lugar incrível que é o Rio Paraná aqui na Argentina. No início falamos do churrasco argentino, olha o bicho aí. Nessa hora, todos aproveitam para fazer uma boquinha, ou biquinho, não importa, tá todo mundo enchendo a barriga. Olá para você, uma pausa nessa pescaria agora para curtirmos juntos o quadro Fotos do Coração. Você que manda fotos para gente através do nosso site, coraçãodepescador.com.br, também via WhatsApp no 62998153150 e através ainda das nossas redes sociais, você aí na tela do coração. O Paulo Roberto fisgou o Jaú no Rio Tapajós. Esse é o John, numa pescaria em Florianópolis. Olha o Daniel Matoso, de Fortaleza. Esse é o Carlão, de Costa Rica, Mato Grosso do Sul, com um dourado. O Paulo Roberto mostra um filhote de Jaú, no Rio Cuiabá, Mato Grosso. O Zé Carlos segura uma tilápia, num pesqueiro em Várzea Grande, Mato Grosso. Esse é o Zanoni, no Lago de Itaipu, Paraná. O Marcos Jerônimo fisgou a Piraputanga no Rio Aquidauana. O Danilo mostra uma pirarara no Rio Araguaia, em Goiás. O Jefferson e a Sinara aparecem com um pirarucu num pesqueiro no Rio de Janeiro. O Dirceu Carvalho abraça uma piraptinga num pesqueiro em São Paulo. Esse é o Robert, num pesqueiro em Campinas, também em São Paulo.
E daqui a pouco é a vez do dourado. Você vai ver a seguir com o Joel da Atena, direto da Argentina, do Rio Paraná. Olha só. Olha lá, olha lá, bateu o douradão, bateu, bateu, bateu. É dourado bonito. Olá para você de volta aqui no Coração de Pescador, que hoje está no Rio Paraná, na Argentina, com o companheiro Joel da Atena, que fisga várias espécies. Agora é a vez do dourado na tela do coração. O restaurante Tempero Verde está com novas e modernas instalações, agora com ambiente climatizado, pratos variados, com churrasco na brasa, com aquele delicioso cupim, marca registrada do restaurante Tempero Verde. Venha saborear o melhor da comida caseira de Campinas. Restaurante Tempero Verde, nossa família trabalhando para servir a sua. Rua José Bonifácio 333, Campinas. Fone 62-3291-3772. Gigantes habitam a Bacia do Prata. Surubim e dourado fazem parte da mesma cadeia alimentar. O segundo, de tão forte e bonito, é considerado o rei dos rios. Volto ao currículo. Muito comum na Argentina, essa modalidade dificilmente decepciona. O movimento do barco faz a isca trabalhar no fundo. Velocidade mais lenta é melhor para o surubim. O amarelão geralmente responde com um giro alto. O conjunto é atrativo. Fica difícil evitar o ataque. Bateu. Na mordida do bicho, temos que ter frieza, mas todos com atitude. É sempre muito rápido. Agora a parada é comigo. Bateu, douradão. Bateu, bateu, bateu. É dourado bonito. É dourado bonito. O Chape vai tirando o outro equipamento, enquanto eu vou coordenando a fera aqui, ó. Vamos lá. É peixão lindo aí na tela do coração de pescador. Vamos lá. Vamos incendiar essa pescaria. Tá chegando aqui, a linha tá começando a ficar na vertical, mas é peixe grande, é um peixe legal, o bicho ainda vai brigar demais. Douradaço, douradaço! Isso é pesca esportiva na veia, é o coração de pescador junto com você. Vamos lá, vem comigo, Tiquinho! O barco espaçoso facilita meu trabalho. Tenho que partir pra cima. Deixa eu correr pra frente. Vamos pra proa pra não ter problema. Às vezes o peixe vem aqui, igual ele fez. Se ele passasse por baixo, daria um problema muito grande. Mas agora não. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu ir pra lá. Deixa eu ir pra lá. Libera aí, libera aí. Esse vai e vem, proa, polpa e vice-versa, faz a diferença e pode evitar uma decepção. Tô ansioso pra ver a cara do amarelão. Pra ver o amarelão na tela. Pra ver o amarelão encher a sua tela. Olha aqui, ó. Olha a vara cantando. Carretilha cantando, vara forçando pra baixo. É isso que eu quero ver. Aqui, ó. Esse é o momento, o peixe está vindo para cá, vai passar para o lado de lá, sem conversa. Ele tocou a música, você dança de acordo com o toque dele. Ó, ó a linha subindo, ó a linha subindo. Ó,
Nossa, que douradaço! Olha lá, subindo, ó. Olha o tamanho do douradão. Olha que douradão criado. Que fera! Com a escona engatada. Monstro da pesca esportiva. Um peixe que chega para finalizar o nosso programa com chave de ouro, com chave dourada. Não poderia ser melhor. Já veio. Toma cuidado com a garateia aqui, gente. É, vou sacar a garateia porque peixe grande como esse aqui, ó, é um risco enorme. Olha aí, gente, o tamanho da cabeça da fera. Olha! Nossa senhora! O gigante aí na sua tela! O douradão argentino! Meu Deus do céu! Beijo de coração de pescador! Vamos passar o monstro aí, ó! Um bicho que merece sempre beijo de coração de pescador. E ele vai passar aí na sua tela, ó. Vamos voltar aí o bicho. Deixar ele aqui. Chape, obrigado, cara. Obrigado, viu? Um grande profissional que conseguiu colocar a gente em cima do peixe. A gente tem que valorizar sempre o trabalho desses caras aqui, ó, que fazem de tudo para que um programa como o Coração de Pescador aconteça. Agora chegou a hora do bicho voltar lá para o fundo do Rio Paraná e continuar sendo o maior predador aqui dessa região. O bicho tá bem, tá com saúde. Quer sair? Então vai. Então acelera, ó. Ó, olha que beleza! Que coisa linda! Mais uma vez a terra do tango não decepcionou. Em todos os sentidos, peixes, coisas diferentes e interessantes. Hospitalidade, então, nem se fala. Essa história de rivalidade entre Brasil e Argentina só dentro de campo mesmo. Porque fora dele, o que temos é amizade e muito respeito. O Rei dos Rios apareceu para coroar o trabalho de toda a equipe. Conseguimos driblar o mau tempo. Chuva inesperada, outras coisas mais. Afinal, o difícil tem sempre sabor de virada. Viva o nosso esporte e a paz entre as nações.